ainda. Mas já? Então, convidamos os maestros Luiz e Felipe para receber o certificado de participação do evento. Eu gostaria só de dizer que, como eu disse há pouco, que cada cidade do Brasil tivesse um projeto como o projeto que vocês têm aqui em Atibaia. Aplausos para vocês. Aplausos para vocês.